Boa tarde, estamos aqui na Feira de Nanterra, na companhia do Sr. Joaquim Caracel, que é o Presidente da Câmara de Terras de Douro. Vamos ter oportunidade de trocar algumas impressões. Boa tarde, Sr. Presidente. Agora, Terras do Bouro fica onde? Porque há muita Fica gente. no norte de Portugal, distrito de Braga. Perto de que grande cidade? Braga. Braga, a maior cidade de Braga e as Terras do Gerês, digamos. É o que eu vou Mais falar. conhecido, Terras do Gerês. Portanto, Sr. Presidente, Gerês é reconhecido, e agora ainda mais, por a sétima maravilha de Portugal. O que é que o Sr. Presidente poderia dizer para cativar os nossos portugueses, os nossos imigrantes, enfim, até mesmo os estrangeiros, a virem? Ora bem, efetivamente, como disse muito bem, o Gerês é uma marca nacional e já internacional, porque pelas suas paisagens fascinantes, pela serra, pela própria Serra do Gerês, pelas albufeiras, pelos rios, porque temos lá as termas e porque também temos lá o Santuário de São Bento da Porta Aberta, como sabem, é o segundo santuário mais visitado de Portugal. É uma marca reconhecida, toda a gente sabe, o Gerês, que fica no norte de Portugal, no distrito de Braga, e fazemos fronteira também com a vizinha Galiza, na Espanha. Como disse, e é verdade, e é um orgulho para nós, vencemos, ou fomos considerados uma das sete maravilhas naturais de Portugal, o que também é para toda a gente do Gerês e de Terras de Bouro um orgulho sermos considerados uma maravilha natural. É evidente que é importante, ou foi importante esse troféu, mas mais importante é que as pessoas visitem o Gerês. E eu aproveito para fazer um apelo a todos os imigrantes portugueses que em agosto ou em julho se deslocam a Portugal para visitarem Terras de Bouro, para visitarem o Gerês, ficarem a conhecer, se não conhecem, uma das maravilhas de Portugal. Agora também queria, porque estou aqui pela primeira vez em Nanterre e à beira do meu amigo Manuel, agradecer tudo o que ele tem feito por divulgar Terras de Bouro aqui em França, por nos ter convidado. É através dele que nós estamos aqui, que a Câmara de Terras de Bouro está aqui, que o Gerês marca aqui presença. E, portanto, também queria deixar aqui um agradecimento muito grande ao Manuel por tudo o que tem feito por Terras de Bouro aqui em Paris e aqui em França. Não, eu é que agradeço. Eu, cada vez que tenho a possibilidade, defendo sempre os Gerês, defendo Terras de Bouro, defendo sempre o nosso cantinho. Eu que sou testemunha, posso afirmá-lo. Há um vídeo que nós gravámos na internet, onde ele é o vendedor do mel e das plantas Ah, aromáticas. exatamente, exatamente. Senhor Presidente, até se ouviste falar muito a Ponte para os Gerês. Pode-me só fazer um resumozinho, uma síntese do que é a Ponte para os Gerês? A Ponte para os Gerês é um projeto que foi lançado há cerca de 2, 3 meses, mas que está agora a iniciar, que é uma forma de cativar, sobretudo, empresas de Portugal a realizarem um evento no Gerês, trazer gente para os Gerês. Como sabem, nós, o ano passado, no verão, tivemos grandes incêndios, prejudicou-nos muito, porque o turismo foi muito abalado com os incêndios, as pessoas tiveram que sair do Gerês, fugir do Gerês, embora não fosse uma situação grave, mas de facto aquilo incomodava, e houve uma quebra significativa no volume de negócios. E de forma a cativarmos as pessoas, as empresas, a virem para o Gerês, nós lançamos este programa, esta iniciativa, que é atrair pessoas. O município oferece todas as instalações que tem, oferece os autocarros. As pessoas ou as empresas que queiram fazer no Gerês uma atividade são sempre bem-vindas, porque deixam lá, como sabe, alguma riqueza. E é importante para nós, Bem, fazer funcionar as exatamente, empresas fazer locais. funcionar as empresas. Senão depois passo e já não falo disso. Quero dizer que nós imigrantes não fazemos grande coisa, acho que fazemos só um encontro em Fátima, salvo erro. Deviam fazer um de São Bento. Depois que ficava mais centralizado, visto que a imigração está Mais mais a a norte. norte que a sul, de fazer um encontro no mês de agosto, um encontro. Ele conhece melhor as atividades que eu aqui, mas o folclore, o encontro do imigrante, O simplesmente. imigrante seria. Eu, há uns anos atrás, tentei fazer a festa do imigrante. É muito trabalho. Eu tive algum apoio da Câmara, mas não foi avante, porque eu depois também não. Eu vou um mês de férias. Pois é, não E tem tempo. o mês Mas de férias não consegue. não é Não muito. É consegue muito, muito. organizar. Consegui organizar, mas Pois. fui obrigado a abandonar porque é muito, muito, muito trabalho.
A Câmara faz lá encontros concertinas, mas não és no mês de verão, porque compreende-se, porque no mês de verão há muitas atividades. Muitas festas, os jogadores estão todos despertos. O Sr. Presidente, há um bocado, também disse a visita de Jerez em julho ou em agosto, mas eu penso que também durante o ano se pode visitar. Sim. Eu só falo em julho e agosto porque é quando temos lá o maior número de imigrantes. Mas qualquer momento do ano, penso que o Jerez agora, Terras de Bouro, pode acolher qualquer tipo de pessoa, há passeios pedestres, há pesca, caça é um bocadinho mais complicado, mas enfim, há inúmeras coisas para fazer. E também uma questão que é mais dirigida para os habitantes, para as pessoas da terra, o plano de ordenamento foi, mais uma vez, uma desilusão para nós que moramos lá nas aldeias? Não, no território do parque. Efetivamente, o plano de ordenamento do Parque Nacional de Peneda Gerês, que nos afeta, não é? Vem colocar uma série de restrições às pessoas do parque, residentes e os que não são residentes. Os que residem no concelho. Exatamente. Vamos ter uma série de limitações, olha, começar já, como disse e falou na pesca, a começar pela pesca. Pela pesca, que é um desporto popular lá. Em todos os meus irmãos já foi de propósito para ir à pesca. E agora, com o novo plano de ordenamento, a pesca está presente.